ter uma atividade interativa para passar pela Telefônica, que é uma das principais investidoras do evento. É um game, é o Ultimate Championship. Só para registrar, hoje é 27 de janeiro aqui na Campus Paris e são 2h50 da manhã. Esta é a madrugada dos campuseiros, normalmente as pessoas não mostram isso, porque aqui já não tem mais acesso à imprensa nesse horário. Então o trabalho de imprensa vai até as 8 da noite, mas como nós estamos aqui como campuseiros, nós podemos também gravar isso aqui com vocês. Eventualmente vocês vão ouvir alguns gritos, alguns barulhos, sirenes, cornetas e tudo mais. Isso tudo é feito para o pessoal não dormir e para manter o pessoal acordado para as atividades diversas. No caso, o pessoal fica jogando, baixando música, baixando filmes, baixando séries. Enfim, a arena fica um pouco mais tranquila do que durante o dia. O pessoal, sabe, costuma se acomodar. Tem um pessoal recostado, refestelado aqui nesta parte também da Telefônica. Chegar um pouquinho mais perto, onde tem alguns monitores de TV com alguns canais de TV. Aí tem esses pulsos, o pessoal pode ficar jogado ou assistindo televisão, ou até mesmo acessando seu conteúdo conectado com pontos de rede para se conectar enquanto assiste uma série ou um filme aqui. Essa é a madrugada dos campuseiros. Estamos com sono, estamos cansados, mas estamos com uma boa conexão de internet para aproveitar essa festa toda.